Leopoldina aqui, pessoal. Francisco V. de Melo, deve ser Vieira de Melo, né? Passagem aqui. Essa daqui é a praça na rua Barão da Passagem ainda. Nossa, não deu pra ver. Barão da Passagem ainda. Aqui é a rua. Praça do Comerciante, essa daqui. Aqui a rua Laurindo de Brito e aqui a praça Galileu Rovai. Vamos na mapa aqui. Rua Cuevas. De julho de 2022. Ah, pessoal, aqui é a Avenida Mercedes. Essa daqui. Beleza? Aqui é a Praça Irineu Dadakazu. Beleza? Valeu. Trechinho aqui para vocês aí.